Salve, salve, molecote! Mais um vídeo usado começando! E naquele modelo, hein? Mano, o pessoal tá perguntando lá no Instagram, pô, cadê os graus, Nathan? Mano, fala uma cota que eu não dou grau, rapaziada. Tô ficando tiozinho, mano. Faz um tempinho que eu não mando uns graus. É, por que, Nathan? Ô, mano, é hoje em dia, tá ligado, rapaziada? Hoje em dia eu me preocupo em fazer as coisas do que ficar dando grau, mano. Por exemplo, eu tô montando um projetinho do meu carro, aí tem que buscar a peça, tem que fazer a correria. Eu tô até pisando na bola aí, mano, em questão dos vídeos no canal, não tá tendo aquela frequência top de antigamente. Pra falar a verdade, às vezes dá muita vontade de gravar vídeo. E às vezes não dá vontade, mano, pelo simples fato da correria, mano. Então, eu tô parando devagarzinho de dar grau, mas nós vai voltar com vários bagulho novo, mano. Vai vir bike nova, só vou dar spoiler, bike nova. Muita gente tá perguntando a minha Aro 20, eu tô vendendo ela, mano. Quem é de Guarulhos, chama aqui no Instagram. Vou tá vendendo ela, mano, que eu vou pegar outra bike, tá ligado, pra me montar. Eu vou montar uma bike que eu nunca tive, e é uma bike da hora, tá ligado? Faz tempo que não dá grau, mas os... Os puxou, cortou, filho. Sai daquele jeito. E é um tapa só, né? Às vezes, mano, dá vontade de vir dar um grau, mas... A motorizada não é que nem a bike. Se você jogando o corpo pra trás, você consegue recuperar, mano. É bem chatinho. Mano, o bagulho tá bolado aqui, hein, filho. Se ela cair no corte, ela vai embora. O cara roubou meu grau, mano. Vai fazer uma manobrinha chave ali. Cara roubou meu grau, fi. Aqui é treta, hein, mano? Fazer a curva. Pensou fazer um balãozinho? Aqui o vento aqui arregaça, mano, a motorizada. Ela é muito levinha, ela se torna no grau, mano. Então, você vê, mano, o bagulho grau é fogo, mano. Até os graus que eu mando, eu já fico brisando de não mandar com medo de cair, mano. Mano, tá batendo mal vento. Agora eu controlei, ó. Agora eu controlei, mas quando ela bate vento, meu Deus do céu, é mó briga, mano. Por isso que eu tirei o velocímetro, estourou e ficava parando muita roda no grau. Aí fica mó ruim pra controlar. Muito devagar, mano. Mas dá pra fazer essa curvinha no grau, hein, mano. Eu só tenho que diminuir em questão do freio, mano. Tô pisando muito. Vou ver se eu consigo fazer aqui um bagulho da hora.
Vou vir dali, eu vou tentar fazer o balãozinho aqui. É que o vento, ele fica segurando muito, jogando ela pro lado, mano. Aí o bagulho fica mó descontrolado, mano. Mesmo que você jogue o corpo lá pro outro lado, lá pra você tentar matar a motorista no grau, não vai, mano. Ó. Tá vendo o vento? Esse microfone é muito bom, ele não vai pegar, mano. Ó. Só vendo o mato. Mas tá suave, tá suave, tá suave, tá suave. Olha, eu ia embicar na curva aqui, mas eu vi a areia, fi, tô fora. Pra quem não sabe, na areia você cai rapidão, hein, rapaziada, num grau assim. Vou ver se eu consigo mandar pé no banco, mano. Eu acho que vou acabar caindo, mano. Da última vez, fi, eu tomei mó rola por causa do freio. E o freio tá bom pra caramba. Pisando o freio muito. Tá jogando muito pros lados, mano. Tem que pegar pra treinar mais, mano. Senão não vai não, os graus. Tem que pegar pra treinar mais, senão não vai não. A minha motorizada pra recuperar, mano, é muito treta, mano. Eu vejo as motorizadas aí que é mó facinho, mano. Embreagem chora, hein, mano. Esse daqui é chave, hein, mano. Com a mão da embreagem. Ah, aqui tá ventando, mano, ó. O já começa já a ficar aquele modelo. Cê é louco, pitou ruimzinho, hein, filho, no grau, hein. Não treina, mano. O bagulho grau é treino, mano. Grau é treino. Até a aceleração eu tô errando. O bagulho acho que eu tenho uns 2 meses que eu não mando grau, mano. Na hora que eu mando grau é só pra ficar zoando assim, ó, na rua. Eu puxo e corto, puxo e corto. Não fico fazendo manobra. Primeira vez que eu abro esse tanque no grau, mano. Eu nunca tentei abrir ele. Porque não tá treinando, mano. Ó, ventinho. Então, rapaziada, vou encerrar esse vídeo por aqui, mano. Dando aqueles grauzinhos murchos aqui, mano. Mas... tamo junto, até o próximo e é nóis.